É uma criptomoeda, de qualquer maneira você tem que converter. Com essa criptomoeda você pode fazer compras. Um exemplo, você pode pegar os seus 25 cents e mandar, por exemplo, para o Mercado Pago, mandar para o seu PayPal e você pode fazer compras via internet, entendeu? O pessoal que usa aí o Mercado Livre pode chegar, pode converter, tá? Passar das criptomoedas, passar para o dólar australiano e joga para sua conta no PayPal. Pode jogar também no seu Pix. Joga no seu Mercado Pago e você pode fazer compras via pela internet, entendeu? Grande réu! Marise, tem um garotão chamado São Pedro. Tá? E depois qualquer coisa, você manda uma mensagem para mim no WhatsApp, aí eu mando o link para você, você passa pro Pedro, aí o Pedro chega e faz para você a conversão, tá bom? Converte da criptomoeda, passa para o dólar australiano para você. É facinho, né? É difícil não. Ainda mais você que tem conta, é super fácil, tá bom, Marise? Don't be afraid, lady. Don't be afraid. Dá tudo certo. Então, já que você compra muito pela internet, ó, já é uma moedinha, um dinheiro a mais, é 25 dólares australiano. Pedido da Alerquina. Ô, Natan, cadê a Jaque? Tá Torize? Eu mando pra você o link, Marisa. Whitney Houston is okay. It will be the result of your subconscious fears.